Nossa, é um gnômio! Eu pensei que tinha fumado. Fumou não, Júlio. Você tá vendo um gnômio mesmo. E tá gostosinho, né? Hoje nós vamos avaliar o shape do gnômio, né? Essa delicinha compacta. Ele podia ser registrado como Buddy Builder Pocket. Classic Anões. Eu vou abrir essa petição na IFGB. O que acha, Júlio? É mais uma prova que o Bodybuilder está diminuindo. O shape está bem colocado? Pois para mim... É o último colocado, e os últimos serão os primeiros. Quanto ao que deve melhorar, eu acho que o glúteo. Falta um pouco de agachamento, fio terra, elevação de quatro. mas de resto tá bom. Eu não tenho o que falar, eu me considero sua mãe. E vou te botar pra mamar mais tarde. Também quero. Olha aí, duas mães. Mamadeira pro dia todo. Bem, então já vou indo chacoalhar a mamadeira. E se ele começar a chorar? Aí você dá a chupeta. Mamãe ama, mamãe cuida.